Boa noite a todos. Pessoal, vai me dando feedback aí se estão ouvindo bem, por gentileza. Vocês conseguem me ouvir? Meu produtor entrou na live, gente. Meu produtor entrou na live agora sim. Toninho. Maravilha. Muito bom, gente, estar aqui com vocês. Mais uma live. Deixa o pessoal entrar aí. Então, essa é uma live bem legal, que vamos falar um pouco sobre medicina do esporte. E como é que funciona uma consulta do médico do esporte? Quem é que procura o médico do esporte para quê? Existem várias dúvidas. E qual é a área de atuação do médico do esporte? E o que que isso tem a ver com você que tem alguma doença, que é hipertenso, que é diabético, que tem artrose? O que que isso tem a ver com você que não tem doença nenhuma? Qual é o papel do médico do esporte? Onde ele se enquadra aí para você? Isso a gente vai discutir um pouco. E vamos fazer a nossa live com o nosso amigo, meu irmão, Dr. Gustavo Varela, meu parceiro de luta, um cara que dispensa comentários. Já fizemos uma live juntos. É um cara muito atuante na terapia intensiva como eu. E ele vê as duas pontas da medicina como eu. Então vê o paciente na fase final lá de doença, lá no CTI. Mas ao mesmo tempo ele consegue trabalhar ali em prevenção, em saúde cardiovascular, no seu consultório, impedindo com que seu paciente ou com seu cliente chegue lá no CTI, Essa é a nossa função, de trazer essa medicina de qualidade, medicina preventiva e não apenas curativa, terapêutica, como é a medicina que nós atuamos lá, a medicina tradicional lá dentro do CTI. Então, gente, vamos, antes de chamar aqui o nosso amigo. A medicina esportiva, ela tem ganhado muito campo na área da medicina. Hoje todo mundo já ouviu falar em médico do esporte, até porque tem os grandes clubes de futebol, as grandes seleções, e a gente acaba se deparando com essa figura que é o médico do esporte, e que ficou muito popularizada ali na década de 40 do século passado, principalmente na Europa, Itália, Alemanha. Com a questão da fisiologia do esporte, o que que o organismo sentia, quais eram mecanismos que aconteciam ali no organismo da pessoa quando essa pessoa era submetida a um treinamento intenso. Então, isso começou muito na Europa, enquanto que no Brasil a pegada já foi outra, foi mais uma questão voltada mais para traumatologia do que para a questão da fisiologia. E hoje nós temos essa avalanche de informações que a medicina esportiva tem gerado, principalmente na saúde, geral. Então, quando você faz uma atividade física, você libera vários, marcadores de saúde. A gente chama de miocinas. São substâncias que são benéficas para o seu corpo. Enquanto que o adipócito, que é a célula gordurosa, vai liberar as adipocinas, que são moléculas inflamatórias. Então, se você tem mais músculo do que gordura, você é mais saudável, resumindo a história. Então, vou chamar aqui meu colega para a gente poder começar essa live.
Gustavão, me chama aí. Deixa eu ver aqui. Não tô te achando aqui mesmo. Deixa eu ver aqui. Gustavo. Não sei se ele estava aqui, mas na hora que eu achar não consigo mais. Vamos que vamos. Aô, boa noite, meu amigo. Beleza? Sempre um prazer falar com você, meu irmão. Muito bom. Tá me ouvindo bem? Estou te ouvindo bem. Bacana. Agora a sua imagem tá aparecendo, né? Que na outra live que nós fizemos ficou meio ruim a parte da imagem, mas essa tá bacana. Tô te É, ouvindo muito bem. eu não estou te vendo. Isso que eu achei estranho. Né? É, Pessoal, não tô. pessoal consegue ver os dois? Não tô te vendo. Vocês podem responder por gentileza? Vocês estão conseguindo ver os dois? Sim. Só eu. Né? Acho que isso aconteceu da outra vez também, não foi? Foi. É, Sei se vale a exatamente. pena sair e entrar de novo para ver como é que fica. Você quer sair? Eu te chamo de novo. É. Ou então faz o seguinte, me pede para eu te adicionar aqui para ver se muda alguma coisa. Beleza, Me então. chama aqui. Fechado. Fechou. Beleza. Bom, gente, então assim, por que que é importante a gente falar sobre atividade física, sobre medicina esportiva? Porque se a pessoa que não faz atividade física hoje, ela está fadada à doença. Essa é a grande verdade. Deixa eu chamar ele aqui. Então, a pessoa que não faz atividade física, ela está fadada à doença. Eu falo isso muito lá no meu consultório. E aí, meu irmão, como é que tá? Não, não tô te vendo não, cara. Não tá me Será que tá vendo, né? bugado? Será que Então, tá bugado o Instagram? Você então, pega uma foto minha, É, falando, vendo eu te mandar uma vou foto. colar aqui em cima, tá? Isso. Vou colar aqui em cima. Vamos Muito bom. lá. E aí, tudo bem? Tudo tranquilo? Boa noite a todos aí. Agradeço ao Márcio aí pelo convite. A gente combinou que esse ano serão algumas, né, Márcio? Pra gente falar o que a gente Exatamente. gosta, né? Ver se a Exatamente. gente puxa uma galera pra cima, né, cara? Isso aí, meu irmão. E falar o que gosta e falar o que dá certo, né, não, Gustavo? Ah, É é, né? A gente impressionante. tá falando aqui coisa que a evidência já tá quase desgastada, né? Ela tá gasta já, de tanto que ela já mostrou os seus resultados evidentes, né? É impressionante, né, cara? Cada vez mais saem estudos, mostrando os benefícios, né, da atividade física em geral, em qualquer doença. A gente costuma falar que é um remédio que não tem contraindicação. Você faz para prevenir, você faz para tratar, você faz para reabilitar. Claro que como remédio também tem a sua prescrição, né? Tem a sua dose, tem a sua intensidade, tem a sua frequência. E isso o médico do esporte faz muito bem. Então, por isso que a gente está aqui para poder orientar a galera e que eu acabei de falar antes de te chamar. E a pessoa que não faz atividade física, ela está fadada à doença. Essa é a grande verdade. É isso aí, Márcio. Para dar algum dado aqui para o pessoal, estava olhando assim sobre o sedentarismo, né? 70% da população mundial
E isso é no mínimo, né? No mínimo, está sedentária. E existe um gasto muito maior com o sedentarismo, né? Das doenças que ele causa. E eu li um relato aqui de um artigo que fala que o sedentarismo mata mais do que a obesidade, que mata mais do que o tabagismo, do que o colesterol alto. Na verdade, o sedentarismo vai trazendo todas essas doenças somadas, né? E acabam somando seus efeitos, e aumenta o risco cardiovascular em muito. Então, a ideia do exercício físico é tirar a pessoa do sedentarismo e colocá-la numa rota, que é a rota da saúde. E, meu irmão, me fala um pouco assim, o que te levou a fazer a medicina esportiva? Só para o pessoal entender. Bom, desde o início da minha formação, Márcio, eu sempre sempre gostei muito, né, da medicina, né? Eu tenho dois pais médicos, então foi uma coisa que veio de berço mesmo, né? Essa coisa de conhecer o corpo humano. E quando eu comecei a estudar, eu formei na UF, né, uma escola bem tradicional, com um academicismo assim muito, muito, muito profundo, um currículo muito, muito, muito tradicional, mas também muito bem feito. Eu comecei a ver a importância de não só aprender a medicina interna, que a gente chama, né, a medicina clínica, né, o funcionamento, o estudo das doenças, mas também o estudo dos aspectos do organismo saudável, né, da fisiologia. E dentro dessa minha perspectiva, eu acabei desde o início buscando compreender profundamente o funcionamento do organismo, as suas doenças, a forma como elas se desenvolvem e como a gente trata. Isso é uma formação básica do médico clínico, né? A gente faz clínica médica, fica especialista nesse aprofundamento do funcionamento, da compreensão das patologias, do tratamento. Eu acabei acrescentando essa minha formação dentro dos pacientes graves, né? Que é a terapia intensiva. É como se a gente fosse fazer uma clínica médica dos pacientes muito graves, né? A gente continua estudando clínica médica, mas a gente vai um pouco além da gravidade, né? No, nas disfunções dos órgãos, no quanto o paciente pode, se aprofundar num quadro agudo e severo. Quando eu terminei essa formação, eu já tinha, vamos dizer assim, o ímpeto de continuar estudando as duas pontas. E aí eu comecei a estudar a parte mais de saúde. Fiz muitos anos de um sistema mais autodidático de nutrologia, né, de uma medicina voltada para o estilo de vida, de buscar, informações científicas dos pilares de saúde. E ao mesmo tempo que isso veio acontecendo, me veio a vontade de buscar a medicina do esporte como uma especialidade que fosse me dar realmente um embasamento técnico e científico para conhecer melhor, né, todos os como o esporte, como atividade, como o movimento e outras coisas que estão relacionadas ao esporte, que é a nutrição, a qualidade do sono, o manejo do estresse, né, o estresse como um todo, o treinamento físico, como isso poderia ajudar muito os meus pacientes e eu, como médico, também ter um leque maior de tratamento, uma possibilidade de acompanhar atletas amadores ou até atletas profissionais, se for o caso, através dessa nova especialidade, né, que eu queria, né, adquirir de conhecimento. Então eu fui aquela coisa, a gente vai montando um quebra-cabeçazinho, né, e vai ampliando, né, o nosso leque de conhecimento, as nossas possibilidades, nosso conhecimento e esse cenário ao longo do tempo, né? Tenho aí mais de 10 anos de formados, a gente vai criando um arcabouço científico, né, profissional mais amplo, vai ganhando um bojo, né, maior para trabalhar com diferentes aspectos de saúde e de doença. Como você falou, né, a gente trabalha nas duas pontas, né? A gente vê os dois lados da moeda, né? Pontos positivos e negativos desses dois lados, né?
E a gente acaba ficando cada vez mais equilibrado, né? Assim, sabendo que a gente não trabalha num sistema que é determinístico, né, cara? A gente trabalha dentro de um sistema probabilístico, né? A gente precisa ter uma balança muito, muito bem feita. A medicina é uma profissão difícil, né? E a gente precisa, assim, se aprofundar e ter outras, buscar outras coisas para conseguir, colocar isso tudo na balança, né? É verdade. A medicina é muito difícil porque os estudos são feitos com milhares de pessoas, mas você é um ser único, né? Você é um indivíduo. O remédio que é para você, de repente, não é para o outro. A dose que é para você, não é para o outro. A intensidade Exatamente. do exercício que é para você, não é para o outro. Então, por isso que tem a questão da individualidade, que é muito importante. Cara, e assim, o que é interessante, eu tinha uma visão, e eu já médico, tá? Tinha uma visão da medicina esportiva como se fosse uma coisa assim só para o cara de elite. Aquele cara que vai ter que performar, que ele vai participar de uma prova, que ele é um atleta profissional, ele vive, né, da profissão ali, do exercício, etc. Então eu vi o médico de esporte como um ortopedista, né? Ainda mais eu que fui atleta de futebol, era a minha realidade. Era um médico que era ortopedista, era médico do esporte e cuidava ali do cara, principalmente quando ele tinha uma lesão. E aí, assim, com a história da medicina esportiva, isso mudou drasticamente, até o nome, né? Então, hoje é medicina do exercício e do esporte. E aí, você engloba uma quantidade de pessoas absurdas, porque não é um atleta profissional. E eu não sei se acontece com você isso. A pessoa que vai no consultório procurar pelo médico do esporte é o cara que não é profissional. Mais de 90% das consultas são pessoas que querem melhorar a saúde, querem fazer alguma atividade física, né? Ou que nunca fez e quer começar a fazer. Ou que já faz e quer performar, é aquele peladeiro do final de semana que joga um futebol no final de semana e passa a semana toda doído, né? Cheio de cãibra, enfim. E ele quer melhorar, ele quer jogar o futebol no final de semana, mas também quer performar no trabalho, não quer ficar mancando no trabalho, enfim. E a maioria das pessoas que procuram a gente é o cara que não é profissional, né? O cara que não depende daquilo para sobreviver financeiramente. E assim, e uma pergunta que o pessoal colocou aqui é exatamente isso. Eu estou sedentário, doutor, eu estou sedentário e tenho medo de fazer exercício. Como é que eu faço para fazer exercício com segurança? Esse é um questionamento que, de certa forma, é comum, né? A gente, como você bem disse, tem um universo muito maior de pessoas que estão sedentárias e realmente buscando orientação para começar a se tornar ativos, ou retornar, voltar a ser ativos, e pessoas que têm algumas questões de saúde, né? E querem voltar com segurança. E essa consulta é uma consulta assim típica do médico do esporte e ela é muito boa realmente de ser feita. É um excelente ponto de partida para você fazer um bom início, um bom check-up inicial de saúde, fazer uma avaliação geral da máquina e começar a ser orientado por um profissional para com segurança ter um ganho de performance, uma individualização do teu processo, né, de acompanhamento, com todos os detalhes que você precisa, não só necessariamente da prescrição do teu treinamento físico, mas de que tudo mais que possa precisar para você ter saúde, o médico do esporte vai poder fazer. A gente inicialmente pode pedir exames básicos, além da típica anamnese, história e de exame físico bem feitos, que é mais do que a metade do caminho de uma boa avaliação inicial para início e condução de um plano
de atividade física e exercício físico, a gente pode acrescentar, claro, novos exames a depender das características e das doenças que já existem ali instaladas naquele paciente. E aí, a partir daí, a gente vai acrescentando algumas coisas, né? Às vezes um eletrocardiograma. Um eletrocardiograma, por exemplo, é um tipo de exame técnico, né? Que você muito bem conhece, que é muito da tua área, e que é um exame básico, importante, inclusive está dentro, né, dos critérios para a gente conseguir fazer uma análise inicial de segurança. Será que dá para começar uma atividade física progressiva de uma maneira segura, né? A gente pode acrescentar outros exames que são um pouco invasivos e que são super interessantes para a gente fazer um monitoramento, uma avaliação, né, do aparelho cardiorrespiratório e conseguir monitorar ao longo do tempo, 6 meses, anualmente, né, esse organismo está realmente melhorando, né, do ponto de vista do seu metabolismo aeróbico, anaeróbico, né, cardiopulmonar. Então, a gente pode ir juntando, né, mesmo que não seja numa primeira consulta, pode ser numa segunda, numa terceira, numa quarta, e aí, a partir daí, criando, né, todo um acompanhamento personalizado a partir das necessidades individuais. É isso que a gente precisa fazer. Então, essa primeira consulta com um paciente que está querendo começar e tem, de certa forma, alguma insegurança e precisa de uma orientação, ele não precisa, claro, ser atleta. Pelo contrário, ele pode ser um super sedentário e ele vai ser muito bem orientado por um médico do esporte. Muito bom, muito bom. Não, aí o que a gente vê muito na prática clínica, né, e principalmente no meu consultório, e algumas vezes eu chego até ficar chateado, porque você pega pacientes, por exemplo, coronariopatas, né, que colocaram uns stents ou que fizeram cirurgia cardíaca, e ele vai no cardiologista dele tradicional, né, que não tem essa visão do esporte, o cara, não, o senhor não pode, não, academia, não, o senhor tem que, ó, caminha, mas não faz muito esforço. E quando chega lá para mim, ele às vezes vai como nutrólogo ou como médico do esporte, eu falei, não, meu amigo, é pau na máquina, você tem que fazer, obviamente, todo o protocolo lá da cardiorreabilitação, enfim. Mas você tem que fazer aquilo que você não fazia, porque o que levou você a entupir sua coronária foi o sedentarismo, foi a falta da atividade física. Então, a doença cardiológica, ela tem assim um poder muito limitante psicogênico, né? Então, o paciente ele fica com medo. E se for num médico que não tem essa visão do exercício como um remédio, acaba limitando mais ainda esse paciente a ingressar e fazer uma atividade física que gere uma repercussão metabólica ali, que gere benefício para a saúde dele. Então, tem até uma pergunta aqui, não foi da área cardiológica, mas perguntaram: eu tenho artrose de joelho e meu médico proibiu de fazer exercício. E aí? Também para Pois é, né? ortopedia, a É. gente usa o exercício para o tratamento das Claro, né? doenças, né? Artrose, né, é uma doença degenerativa da articulação. A gente sabe que tem vários níveis, né? As pessoas têm dor, né? Tem um desgaste articular, às vezes tem já uma articulação bastante deteriorada. Mas por debaixo, né, no pano de fundo desse processo, tá um processo inflamatório crônico, tá baixos níveis de endorfinas, baixos níveis circulantes de miocinas, né? Muitas vezes os pacientes têm uma composição corporal ruim, então tem uma série de citocinas, né, substâncias inflamatórias produzidas pela quantidade de gordura corporal e pelo decréscimo, né, de musculatura que esses pacientes têm. Existe um ambiente inflamatório, degenerativo, que não regenera os processos, e isso coloca esse organismo sempre ali a fogo brando, num processo crônico, de desgaste, de perda e de falta de vitalidade. A única forma da gente reverter esse processo é a gente justamente criar um ambiente contrário. E esse ambiente contrário é um ambiente
com pilares bem sólidos de uma boa alimentação anti-inflamatória, rica nutricionalmente, qualitativa e quantitativamente, é uma atividade física que tem um componente de trabalho de força, trabalho cardiopulmonar, neuromotor, habilidades, né, vamos dizer assim, cognitivas do ponto de vista do movimento. Existe um trabalho muito rico e de certa forma, ele é até complexo. É, uma pessoa leiga, ela não vai conseguir conduzir um treinamento, ela precisa ser orientada. Né? E existe um cardápio assim absolutamente fantástico de coisa para gente para fazer desde que o paciente esteja aberto e que o médico conheça as possibilidades. E não há problema nas limitações que esse paciente tem. É, se esse joelho não está legal, se o tornozelo não está legal, a gente pode muito bem poupar essas articulações de uma sobrecarga significativa, mas trabalhar de uma forma sistêmica o corpo. Eu falo isso muito para os meus pacientes que têm algumas limitações articulares específicas. Todo mundo tem uma bicheirinha, né, Márcio? Quem não tem? A gente passa dos 40, passa dos 50, quem não tem? Um é o joelho, o outro é um ombro, o outro é a coluna. A gente tem que aprender a lidar com as nossas limitações. Mas não há dúvida de que você, bem treinado, esses seus probleminhas vão ser muito menores do que você sedentário, deitado num sofá. Se você vai ter muito mais crises de coluna, crises de hérnia, não há dúvida. Precisa. Justamente é de orientação, principalmente quando há questões clínicas, quando há questões musculoesqueléticas, ortopédicas, que envolvam o treinamento físico, porque aí sim a gente vai ter, às vezes, um caminho um pouco mais sinuoso, mas isso não é motivo de não andar para frente, de não partir para um treinamento, de não individualizar, personalizar aquele plano para aquele paciente. E claro, isso às vezes não envolve só um profissional. O médico, muitas vezes, ele é um capitão do barco, mas ele trabalha muitas vezes com quem está na ponta. É um professor de educação física, é um fisioterapeuta, é um nutricionista que vai estar tá lá fazendo o cardápio desse paciente. Então, assim, muitas vezes a gente vai trabalhar de uma forma multidisciplinar, quão maior a complexidade for em cada caso. Maravilha, meu irmão. E eu sempre falo na minha rede social, né, sobre essa questão de coma comida de verdade, faça atividade física regular. E aí eu já até recebi assim de algumas pessoas: pô, mas você só fala isso. Eu falei: meu irmão, mas é isso que dá certo, Você é é isso que vai mudar a sua vida. praticamente tudo. Isso é tudo, meu irmão. Porque se você não faz isso, você vai no cardiologista, você vai sair com dois, três remédios lá, ele vai te encaminhar para outro, pro endócrino, que vai sair mais com dois, três remédios. E daqui a pouco você vai ter 10 medicamentos, cara, fazendo uso só porque você não faz o básico, não faz atividade física regular e não come comida de verdade. É claro que isso é genérico, né, falar assim, mas essas lives é justamente para mostrar para vocês, para desmistificar e trazer mais conhecimento, para mostrar que o básico bem feito é o que dá certo. Vou dar um exemplo. Atendi um paciente na semana passada. Ele falou: doutor, o senhor cobrou de mim de eu fazer atividade física. Eu comecei a fazer já tem 2 meses e a minha pressão começou a baixar muito. E eu, por conta própria, acabei reduzindo lá a losartana, que eu tomava 100 mg. Eu estou tomando uma só e estou acompanhando a pressão, está tudo certo. Eu falei: meu amigo, parabéns, é isso. Se você continuar fazendo atividade física, continuar gerando miocinas anti-inflamatórias, você vai desinflamar o seu corpo, você vai precisar de menos remédio. Essa é a grande verdade, esse é o grande lance, né, da atividade física regular e da alimentação saudável, nas proporções certas, como você falou muito bem, qualitativa e quantitativamente. Cara, na minha formação de nutrologia, a gente faz o ambulatório lá com os pacientes, cara, é de chorar mesmo. Você vê a pessoa, ela acorda, toma o café, vai do café da manhã à janta só comendo fast food, só comendo besteira. Não come uma comida de verdade. E aí chega lá para
gente como? Hipertenso, diabético, cheio de problemas hormonais, metabólicos, vai ter problema sério. A gente fala aqui, né, que é uma inflamação ambulante. E isso se corrige com o básico. Você pode usar o melhor remédio do mundo, mas se você não faz o básico, ele não vai ter o efeito que deveria ter. Bom, e assim, na tua prática clínica, qual a maior procura, assim, pelo médico do esporte? Gente, só para vocês entenderem, o Gustavo, ele trabalha no, na Ipanema Health Club, que é um dos locais mais, assim, especializados em medicina esportiva, em performance, que fica em Ipanema, coordenado pela doutora Renata Cash, que é nossa amiga, nossa professora, nossa mentora, enfim. Então, ele tem uma visão muito, muito especialista, assim, lida com atletas de alta performance, lida com pessoas amadoras. Enfim, na tua prática clínica, meu irmão, o que que mais aparece lá para você? Assim, ah, doutor, não, eu vim aqui porque eu quero tomar bomba. Ou vim aqui porque eu quero performar. O que que mais aparece para ti? Ah, com certeza, são atletas amadores e pessoas que estão buscando melhorar sua saúde com foco no exercício. Isso, com certeza, disparado é a maior quantidade. Com certeza, assim, essa é o principal, é a base da pirâmide, é a população geral, uns que gostam, fazem atividade física e querem performar, mas ainda o maior número é daquelas pessoas que estão querendo mudar a sua saúde. As pessoas que estão com um gatilho ali de consciência e realmente estão buscando uma mudança nos estilos de vida, no estilo de vida e aí através da medicina do esporte estão querendo buscar essas mudanças através de exercícios, e essa é a esmagadora maioria das pessoas que eu atendo. Entendi. Eu sempre, quando vou para o hospital, eu passo aqui numa ruazinha perto de casa e tem sempre um senhor, deve ter seus 60 e pouquinho, mais ou menos, e é um cara sequelado de AVE. Cara, mas eu saio de casa 5 e pouca da manhã, né? Ele 6 horas da manhã já está nessa rua ali caminhando, mas com aquela marcha clássica do paciente sequelado de AVE. E aí eu fico me perguntando, será que ele caminhava antes? Porque muitas das vezes a pessoa, ela espera a doença chegar e ter uma sequela para poder ter uma reação, para poder mudar a vida. E isso que eu bato muito na rede social, porque você tem que mudar o seu comportamento para você ter saúde. Então, saúde não é pedir para Deus saúde e ficar sentado comendo iFood, completamente sedentário. Então, Deus não é incoerente, né? Então, você precisa ter isso em mente. A saúde é uma plantação. Você planta hoje para colher lá na frente. Então, não existe poupança de saúde. Seria ótimo, né? Mas não existe. Você não tem como fazer uma poupança. Eu vou ser um atleta dos 15 ao 30, né? De alta performance, que lá em 60 eu vou estar bem, meu filho. E em 2 semanas você já perdeu tudo que você construiu se você parar de fazer atividade física, né, Gustavo? Não, eu Até faria uma menos. reflexão assim, eu faria uma reflexão interessante sobre o que você falou. Eu acho que uma das poupanças que a gente tem de saúde, Márcio, é a nossa massa muscular. Mas assim, você tem que cultivar ela, e é constante. Então, assim, acho que se você é uma pessoa que tem uma composição muscular assim, impecável, com uma boa massa muscular para a tua genética, eu acho que aí você tem uma poupança. Eu acho que esse é o caminho. Esse é o caminho. Buscar estar tendo sempre uma composição corporal excepcional para a tua genética, para você. Você não tem que ficar se comparando com os outros. Tem que se comparar com você mesmo. E a partir daí, buscar o melhor da tua genética, né? Buscar o melhor dos teus genes, né? Como
desenvolver da melhor forma os seus genes de saúde e como deixar aqueles genes de doença que a gente também herdou, todos desligadinhos, todos parados, todos escondidos ali no DNA sem nunca aparecer, né? E eu acho que um dos mecanismos que a gente tem para essa modulação, e isso acaba sendo uma poupança de saúde, e uma modulação epigenética, é garantir uma boa massa muscular saudável, ao longo da vida. Exatamente isso, irmão. E parte disso, né, parte de você construir uma saúde em relação à atividade física regular, à alimentação saudável, existe a questão da suplementação, né? Uma coisa que o pessoal busca muito hoje, estava vendo alguns números assim nos Estados Unidos sobre suplementação, um negócio avassalador, né? São bilhões de dólares que são movimentados. Isso é uma indústria que só cresce. E eu acredito muito, Gustavo, não sei se você acredita que também creia nisso, que por mais que você busque uma alimentação saudável, em comida de verdade, a gente não está falando de alimentos que eram dos nossos antepassados, né? O solo já é pobre, você tem a questão dos pesticidas, e tantas outras coisas, que o alimento já chega na nossa mesa. Não contendo aquilo que tem no livro, né? Então, o tomate não tem licopeno do livro. Então, a gente tem essa deficiência. E eu acho que para você ter uma saúde completa, global, passa pela suplementação também, mesmo você comendo comida de verdade e fazendo atividade física regular. E para o médico do esporte é uma coisa que é muito corriqueira isso, as pessoas perguntam bastante, vão atrás da suplementação. E eu sempre falo para eles: não adianta suplementar aquilo que você não tem. Suplementação é você colocar algo em cima do que você está fazendo. Se você não faz o básico, que é atividade física regular e alimentação saudável, você está jogando dinheiro fora. E assim, o que o pessoal procura assim, em relação a suplementação, e o que que você acha que vale a pena? Qual é a sua experiência em relação à suplementação? Esse é um assunto super interessante, né? Porque é muito comum os pacientes chegarem, assim, com muitas suplementações, né? Com às vezes com algumas dúvidas e outras vezes com muitas certezas, né? E é o que você falou, a gente muitas vezes encontra pacientes que não estão fazendo a base, que é comer bem de uma maneira saudável, de uma maneira equilibrada, do ponto de vista qualitativo e quantitativo. E aí, querendo muitas vezes, né, tampar os buracos com alguns elementos que muitas vezes estão em alta na mídia, né, para resolver pontualmente, algumas questões, sinais e sintomas, ou algumas deficiências que ela acha ter, né? Então, assim, é muito comum. Eu sou bastante criterioso com suplementação e tenho sido cada vez mais. Até para não ser um dispêndio financeiro, né, de desnecessário, e muitas vezes até dá um foco errado para uma coisa que não deveria tomar tanto a atenção do paciente ali, do cliente, né? Porque se você fala, olha, o teu foco é alimentação, e atividade física dessa maneira aqui como a gente planejou, o paciente vai dar esse provavelmente vai dar essa devida atenção. Mas se você coloca muitas vezes uma prescrição com 8, 9, 10 itens de suplementação lá no rodapé, você fala, olha, atividade física e alimentação, né, sem qual é o valor que você está dando, né, para essa base como prescrição médica? Isso é muito importante, né? Então eu tenho, ao longo do tempo, cada vez mais sendo mais criterioso e sempre gerando essa consciência nos clientes, nos pacientes, sempre explicando, tentando envolver, e criar uma literácia de saúde e tentar mostrar,
Como existem algumas coisas da base que não estão sendo feitas, que não adianta ele criar ao longo desse tempo um castelinho de cartas baseados em uma constelação de suplementos mágicos. Não é assim que funciona a saúde. A gente precisa do básico bem feito, né? Um treinamento físico bem estruturado, com uma alimentação boa, né? E uma alimentação às vezes orientada também profissionalmente, associado a uma boa recuperação, manejo do teu estresse, é isso que vai fazer você ter saúde a longo prazo. Eu preciso mostrar isso para ele. Agora, suplementos que a gente tem hoje, um nível bom de evidência para dentro, né, da área da atividade física, como por exemplo a creatina, como por exemplo suplementos proteicos de proteína variados para aquelas pessoas que não conseguem consumir uma quantidade de proteína adequada, e isso é muito comum. É assim, se eu for hoje fazer uma análise do inventário alimentar dos meus pacientes, principalmente os que chegam para mim pela primeira vez, não tenha dúvida, a grande maioria desses pacientes não consomem proteína como deveriam. É o erro mais comum, né, Gustavo? E eles não sabem a importância. Alguns erram no carboidrato, com certeza, para mais, para menos, qualitativamente, né, comendo carboidratos ruins e não comendo os bons. Sim, o erro no carboidrato, ele também acontece, né? Mas assim, o erro na proteína é um erro muito importante. E aí, claro, uma suplementação, por exemplo, vem muito a calhar. Então, assim, suplementação é um ponto muito importante que em toda consulta eu, assim, como a gente entrega uma prescrição para o paciente, e pode haver, claro, uma suplementação aqui, outra ali, dependendo da necessidade. Assim, eu sempre pontuo muito as orientações finais e muitas vezes questiono: será que isso é mesmo importante nesse momento, né? Será que é muito mais importante investir, por exemplo, numa alimentação orgânica, ao invés de gastar esses 500, né, R$ 1.000 que você está gastando nesses suplementos maravilhosos? Então, às vezes, eu pondero em relação a custo, porque tem coisas que podem trazer muito mais benefícios a médio e longo prazo. Exatamente, irmão. As pessoas estão gastando muito dinheiro com suplementação e comendo McDonald's, comendo besterol e, enfim, não tem nenhum sentido, né? Então você tem que ter uma base. Eu já fiz algumas contas assim, tipo, durante consulta, falei assim: vamos lá, você está gastando quanto de suplemento? Ah, estou gastando 1.500, R$ 2.000. Então vamos lá, vamos fazer essas contas. Assim, você não está treinando direito, não está conseguindo, vamos dizer assim, programar e ter, assim, aquela disciplina de seguir os treinos e alimentar. Assim, às vezes, você paga um personal trainer, Márcio. Sim. Faz uma compra do mês assim, ricamente e adequada de mês assim, ou um pouco menos, mas que tenha proteínas, gorduras de boa qualidade, frutas, verduras, legumes, orgânicos. Você vai gastar a mesma coisa que o cara gastou com um montão de suplemento, que é a ponta da pirâmide, que está lá em cima, e o nível de evidência muitas vezes é baixíssimo e às vezes duvidoso. São Sim. suplementos que muitas vezes você não consegue garantir o efeito clínico pelos estudos que a gente tem. Então, assim, pode ajudar aqui ou ali? Pode, mas assim, pode. O que você está precisando? Você não está precisando de saúde, né? Então, assim, será que não é melhor investir num personal, num cara que vai bater na tua porta lá? Bom dia, Márcio. Tudo bem? Vamos treinar? Esse cara aí você não vai negar. Tu vai abrir a porta para ele e tu vai treinar aquele dia. Se você treinar 5 vezes na semana, daqui a 6 meses você tá outro Márcio. Tem dúvida disso? Nenhuma. Então, assim, as pessoas, às vezes, eu entendo de certa forma, eu me coloco do outro lado da mesa para o cliente. Muitas vezes as pessoas, elas não têm esse discernimento. E é O muitas problema, vezes o Gustavo, é que médico do vendem. esporte que vai explicar isso: olha só, calma, vamos pensar, né? O que está sendo a maior dificuldade? É a sua disciplina para atividade física? Então vamos investir nisso. Vamos investir nisso, né? Pô, você não come fruta, verdura e legume, mas está tomando um monte de suplemento, complexo B, um monte de coisa. Não, não dá. Está tomando um monte de probiótico caro, mas não come fruta, verdura, legume, não tem
Não tem uma alimentação rica em fibras probióticas, o que realmente faz você mudar a tua microbiota para sempre, entendeu? Então, assim, Exatamente. não adianta comprar um monte de probiótico caro, entendeu? Você tem que comer bem, é o básico bem feito que faz a diferença. E isso envolve custo também, não tenha dúvida. Aqui em casa, eu faço um esforço hercúleo para só botar orgânico. Entre frutas, verduras, legumes, carne, eu sei o esforço que eu faço. Você acha que eu gasto mais em suplemento ou na minha compra de mês? Não tem dúvida, Márcio. A gente chegou num momento que Muito o mais a minha compra do mês. industrializado ele é mais barato do que a comida de verdade, né? Então, e a questão do suplemento é muito vendida, né, Gustavão? A gente sabe disso. A indústria farmacêutica, a indústria, seja ela magistral e a indústria geral, ela força muito, né? Então, Claro, e é a uma gente indústria também, milionária exato. parecida com a indústria, assim, farmacêutica, né? Fazendo, claro, comparações bastante, são distantes, são Exatamente. universos Então, distantes, mas assim, é business, né? É business. business é dinheiro. Então, cada vez você tem que vender mais. Você é uma empresa. Se você não vende, você não fatura. A Apple, se não vende iPhone, ela vai fechar, né? Então, a indústria, ela quer vender. Mas vende de uma forma que, se você hoje não está usando o whey protein da marca tal, você não vai ter resultado. Se você não toma creatina com selo tal, você não vai ter o resultado. Então, vendeu-se essa cultura, né? E as indústrias nadam de braçadas em relação a isso. Então, você consegue hoje ter uma alimentação saudável, economizar em relação à suplementação e investir no básico bem feito, que é comprar produtos ali diversificados e investir em personal. Na minha planilha, o personal não é custo, ele é investimento. Eu já faço personal há muitos anos, e a gente sabe da importância da periodização. É uma palavrinha que a gente que faz atividade física, a gente que come comida de verdade, a gente sabe muito bem o valor disso. Porque se você come comida de verdade todos os dias, mas é a mesma proporção, é o mesmo tipo de alimento, você vai entrar em carência nutricional. Se você faz o mesmo exercício todos os dias na academia, o seu organismo ele vai Adapte. entrar numa carência, uma adaptação. Então você, por isso que o profissional, seja ele um nutricionista, um nutrólogo ou educador físico, ele vai mexer com essa adaptação. Quando o seu organismo estiver se adaptando, ele vai mudar o exercício, ele vai mudar a receita, vai mudar os nutrientes para que você tenha esse ganho, né? Então, isso é muito importante também, a periodização da sua alimentação e da sua atividade física. Tem uma pergunta aqui, Gustavão, que um colega colocou, acho que é mais a minha área aqui. Fala qual a relação entre vacinação do Covid, atleta e mau súbito. Bom, a vacinação aqui não é por conta do Covid, né? A gente sabe que a vacinação, qualquer vacina, ela tem o seu risco, né? E um dos riscos é a chamada miocardite, que na literatura está em torno de 0,5 a 2 casos em 100 mil doses aplicadas, mais ou menos isso. Então, uma coisa muito rara, muito rara. Eu lembro de um artigo que saiu de Israel, cara, muito interessante, que eles vacinaram mais de 5 milhões de pessoas e apenas 60 pessoas, mais ou menos, tiveram miocardite e apenas dois faleceram. Então, era 0,001%. É um número assim muito irrisório. E também até anotei aqui, na Dinamarca, mais de 3 milhões e meio de pessoas foram vacinadas. 30 e poucas pessoas tiveram miocardite e nenhuma faleceram em relação à vacinação. Então, assim, a vacinação é uma coisa muito segura. Obviamente, quando você vacina em massa a população, como aconteceu no Covid, você vai ter mais evidente essas intercorrências da vacinação, como
tromboses, miocardites e outras coisas. Doutor Cristiano Sinelli, que honra, meu parceiro. Tem que Que parar até honra, hein? Poxa, essa live professor aqui. aí. Pô, professor aqui na live. Cara sensacional, sou suspeito de falar dele, pessoa maravilhosa, ser humano incrível como profissional. Gente, acompanhe esse fera aí, ó, Dr. Cristiano Sinelli, ex-médico do Botafogo, cirurgião da Rede D'Or. É um monstro, como pessoa, ser humano, profissional. Irmão, te admiro demais. Um beijo para você. Bom, então é isso, em relação à vacinação e mal súbito no atleta, é em qualquer pessoa, né? Você gera essa miocardite e essa miocardite ela predispõe você à arritmia e morte, né? Enfim. E se você tem uma placa de gordura lá na sua coronária, ao tomar a vacina, você pode instabilizar essa placa também e poder ter alguma complicação. Realmente, essas pessoas comentando aqui, né? Muita gente. Um evento trombótico pós-vacina, muita gente, a gente que trabalha no hospital, a gente pegou muita assim, trombose de seio venoso, né? Trombose cerebral, trombose venosa profunda em geral, enfim, foi uma coisa muito, muito triste mesmo. Mas esse evento, teoricamente, estatisticamente, ele é um evento raro, tá? E uma outra pergunta aqui, Gustavão, quero correr. É meia maratona, mas eu não dou nem dois passos. Como é que eu faço? Isso é comum, né? Esse é um ponto muito interessante, né? Que o médico do esporte, uma equipe de multidisciplinar, né? Uma equipe desportiva pode, né, transformar esse sonho em realidade. Isso é muito comum, né? Assim, às vezes você já tem um paciente, um cliente que é um atleta amador, por exemplo, e muitas vezes você tem uma pessoa que, né? Vamos dizer assim. Pegou o vírus da atividade física, que às vezes a pessoa pega, né? E aí vira aquela coisa, né, de doido, a pessoa se transforma. Isso é muito comum acontecer também, mesmo não sendo uma coisa assim, claro, né, generalizada na população, mas algumas pessoas que saem do sedentarismo, elas ligam uma chave e que elas realmente, muitas vezes, quando as pessoas estão muito motivadas, querem mudar de vida, querem mudar de saúde, alguma coisa aconteceu na vida delas ou na família, quando elas se envolvem com pessoas também que puxam elas, né, para cima, para dentro da atividade, quando ela está inserida dentro de uma comunidade que ativa muito elas, isso é muito comum. E aí, nessa jornada para um sonho de uma atividade física, isso pode ser desde uma corrida de 5 km até uma maratona ou um Ironman, por exemplo. É muito importante ter um médico do esporte para ele poder colocar você dentro de um círculo profissional que possa fazer isso ser seguro e possa ser isso ser factível, né? Sem lesões, né? A gente que está dentro do meio, né, da medicina da saúde, do esporte, da medicina esportiva, a gente muitas vezes vê pessoas, por exemplo, que fazem essa jornada sem a mínima orientação ou com uma orientação muito leiga, e isso às vezes coloca ela em alguns riscos. E muitas vezes algumas pessoas tentam isso e incorrem em lesões que podem ser graves, porque elas não medem assim as possibilidades e os riscos envolvidos dentro daquela prática. Então, isso é muito importante. E o médico do esporte, ele é o médico que vai conseguir olhar para aquela pessoa, para aquele cliente, analisar e falar: podemos fazer um plano A, B, C, de 6 meses, de 1 ano, de 2 anos. Você quer correr uma maratona? Primeiro você vai ter que correr uma meia. Se você nunca correu uma meia, a gente vai ter que primeiro partir para os 10 quilômetros, né? E essa graduação, né? Essa orientação, não, olha, você vai ficar com o professor de corrida, que vai fazer uma planilha para você, vai ter uma nutricionista que cuida de toda a sua parte nutricional, e a gente organizar, orquestrar esse sonho a ser realizado, isso é muito interessante. Isso é uma coisa que cada vez mais acontece dentro da população em geral. Não estou dizendo dos atletas de elite, médicos do esporte que estão
cuidando de pessoas normais, como nós, que não somos atletas de elite profissionais, mas que querem dar um passo à frente em relação à performance, física e atlética. Muito bom. E muitas das vezes o paciente ele tem doença, né, e quer fazer determinada prova ou determinado desafio, né? Mesmo com aquela doença, a gente tem como prepará-lo, orientá-lo, né, e diminuir os riscos da atividade física, né? É até interessante que a Renata Castro ela fala daquele paciente que tinha uma cardiopatia dilatada, né? E ele queria fazer um mergulho altamente arriscado e enfim, e ela topou e vambora, vamos preparar e deu tudo certo. Então assim, a gente está para poder orientar, ajudar o paciente a atingir a saúde, né? E mesmo com doença, a gente consegue prepará-lo ali para fazer aquela atividade com segurança. Então isso é muito muito interessante. Deixa eu ver se tem alguma pergunta aqui. Bom, já temos praticamente 1 hora de live. Deixa eu ver se tem alguma pergunta aqui. Irmão, você quer falar mais alguma coisa? Não, se quiser que a gente responda aí mais umas perguntas, mas é mesmo a critério aí do nosso público aí, mas é. Problema de fascite no pé. Isso é uma coisa bem complexa, dona Célia, né? Fascite, geralmente não, o problema não é no pé. É uma cascata, né? Então, eu já tive muita fascite, então posso falar bem, porque para tratar você tem que trabalhar toda a musculatura que envolve ali a perna, né? A panturrilha, enfim, o ideal seria procurar um ortopedista, né, um fisioterapeuta, para que possa realmente fazer uma liberação miofascial ali, trabalhar a musculatura para melhorar essa questão da fascite, tá? É exatamente isso. Cansei de fazer fisioterapia, eu também. Eu cheguei a ponto de fazer sangria, meu irmão, dói demais, uma pistola com agulha que você vai furando tudo ali para poder gerar um processo ali de revitalização, né, de aumento de fluxo para aquela região. E foi bem dramático mesmo, uma fascite bem importante. Mais alguma pergunta? O que é mais importante, assim, pessoal, é a gente entender que o médico do esporte não é médico de atleta tão somente, não é? Ele pode te orientar em relação à prescrição, né? Claro que a gente não vai falar qual exercício você tem que fazer, porque isso é o papel do educador físico, né? Mas a gente consegue avaliar e acompanhar para ver se esse exercício, se essa prescrição está gerando repercussão metabólica no seu organismo, se está trazendo algum benefício e poder te orientar em relação à saúde, né, de uma forma geral. Então, o médico de esporte é aquele clínico geral de alta performance, né? Ele sabe tudo da medicina, como qualquer outro médico, mas tem a visão do exercício como um grande medicamento. E como eu falei anteriormente, como é um medicamento, ele precisa de uma prescrição, ele precisa de um tipo específico, de uma intensidade, de uma intensidade, né, de uma frequência, de tudo aquilo que envolve o exercício físico. Não adianta nada eu passar um exercício. É o que a gente vê na prática, às vezes o médico pede um exame de esteira, mas o cara nem caminha. Então, a gente tem que saber indicar até o exercício para
para aquele tipo, aquele momento que você está passando, né? Por exemplo, o paciente aí está com fascite, então tem que optar por outros tipos de exercício para que não tenha um impacto naquela articulação. Gustavo, quer falar mais alguma coisa? A princípio aqui, as perguntas eu já falei. Deixa eu ver se tem alguma outra pergunta. É, você complementou mesmo, Márcio. Acho que foi muito importante, né? O médico do esporte, ele é um grande parceiro ali, né, do paciente, do cliente, no sentido de envolver ele, né, do esporte, envolver ele num estilo de vida mais saudável, de conseguir, vamos dizer assim, colher cada vez mais frutos, né, em relação a um organismo, tornar esse organismo mais ativo e conseguir, dentro da atividade física e dos diversos pilares que tem dentro desse trabalho de atividade física, conseguir a resposta, né, do organismo, uma resposta ótima daquele organismo, e que a gente sabe que os resultados são, assim, muito, muito, muito favorecedores da saúde, né, da longevidade, da qualidade de vida. Porque você consegue minimizar processos inflamatórios, fazer controle do sistema imune, botar, às vezes, doenças autoimunes em remissão. Você envolve o paciente num aspecto mais disciplinado. Esse paciente vai acabar comendo melhor, dormindo melhor. A gente vai conseguir colocar esse organismo com uma massa muscular, uma composição corporal melhor, com perda de gordura. Esse organismo normalmente vai acabar tendo um desenvolvimento cognitivo melhor, ou a manutenção de uma cognição mais saudável por mais tempo, né? A gente vai conseguir melhora do humor, redução dos limiares de dor, dependendo se essa pessoa tem doenças ou não. Então, assim, é um médico que consegue trabalhar um aspecto que é fundamental na saúde humana. E como a gente também vai estar atento a questões nutricionais e do estilo de vida em geral, porque a gente vai estar muito atento aos níveis de recuperação, à preocupação com o overtraining. Então, o médico, como você disse em relação a esse clínico da alta performance, né? Esse nome que a Renata puxou para a gente na pós é muito, muito, muito ilustrativo, porque é exatamente isso, né? A gente tem uma ferramenta magnífica na mão e a gente pega e abre essa caixa de ferramenta para o paciente ao longo do tempo. Então, a gente tem tanta coisa para tirar. O que há de melhor nos genes daquele cliente, daquele paciente, é que ao longo do tempo, ter um clínico, um médico do esporte que tem esse envolvimento com o estilo de vida, com o esporte, o exercício, vai trazer muitos benefícios, porque é um aspecto, é um pilar fundamental de saúde, né? E não tem como o médico do esporte hoje ele ser um médico completo, e ele só olhar o exercício e atividade física, ele vai olhar para aquela pessoa no sentido de entender se ela está comendo adequado ao que ela está treinando, se ela está descansando adequado ao que ela está treinando, né? Se o movimento e a dinâmica do estresse, da correria do dia a dia estão bem engrenados com o seu plano de treinamento, as propostas, os objetivos. Então, o médico do esporte, ele é um médico do estilo de vida, se ele tiver focado, né, nessa no exercício como uma ferramenta de saúde. Existe um aspecto que a gente, claro, não comentou aqui, que é o médico do esporte, da elite do esporte. Esse médico, ele tem alguns aspectos diferentes, que a gente pode falar, né, de repente numa outra live, mas esse médico da elite, dos top 10, dos olímpicos, esses caras, eles são médicos diferentes, porque eles estão olhando
para performance, da performance, da performance, da performance. E E não aí, é saúde. nesse momento, pode não ser saúde. Exatamente. Então, assim, existem nuances diferentes dentro da medicina do esporte. Claro que a gente quer trazer nessa live é o que é para todos, né? É o médico do esporte como um profissional que tem um ferramental absurdo para trazer todo mundo para o que há de melhor em termos de saúde. É isso, meu irmão. É muito bom falar sobre atividade física. Ainda mais a gente que pratica, né? Que a gente não só não fala, mas faz aquilo que a gente fala, né? Isso é muito bom também, que dá autoridade. E como é que as nossas vidas elas foram transformadas com atividade física? Eu sempre fui atleta, mas a medicina ela vai te empurrando, né? Medicina tradicional dos plantões e enfim, você vai se alimentando mal, vai deixando de fazer atividade como fazia, e aí você vê como eu me vi alguns anos atrás com esteatose hepática, com o corpo todo inflamado, e foi quando eu tive o insight de, cara, tem que mudar, senão esse caminho eu já conheço. Foi quando eu encarei novamente a atividade física, como ela deveria ser feita, e a alimentação saudável, a ponto de fazer medicina esportiva, ser médico do esporte e fazer a nutrologia, porque o impacto foi tão grande na minha vida, de qualidade de vida, mesmo eu sendo profissional da área da saúde, mas foi tão grande, foi tão transformador, que eu falei, cara, eu quero aprender o máximo desses temas e levar isso para dentro do meu consultório. E é isso que eu tenho feito. O que eu tenho mais feito como cardiologista é falar sobre atividade física, sobre músculo, miocina, e falar sobre microbioma, que é uma coisa que, assim, quanto mais você estuda, mais você fica espantado com o que sai de artigo científico falando sobre intestino. 80% de todas as doenças crônicas que a gente vê hoje estão relacionadas à tua saúde intestinal. Então, se você não come bem, você não tem saúde, você vai adoecer, isso é certo. E se você não faz atividade física também. Então, a base da anti-inflamação é exatamente você linkar esses dois pilares, né? Que é comer comida de verdade, na proporção certa, na quantidade certa, com a qualidade certa e atividade física regular. É isso, meu irmão. Podemos encerrar? Com certeza. Beleza, meu parceiro. Muito bom falar com você. Cara, que Deus abençoe sua vida, sua noite aí, renove suas forças. Você, Você também, a sua cara. família, obrigado por ter aceitado o convite. E vamos programar a próxima com um tema bem legal e trazer conhecimento e atividade física para geral. Querendo aí botar, né, pedido de novos temas aí no teu, na minha Sim, conta aqui, sim. né? Estamos, né, a postos aqui, atentos, né, a novas sugestões de temas, né? Vamos fazer enquetes sobre temas. É, E a gente volta pode ser para medicina do fazer a live. esporte, né? Sem Pode dúvida. ser alimentação, pode ser medicina do estilo de vida. É isso, né? Importante é isso, né? Trazer as pessoas para essa transformação, né, Márcio? Isso é o que é mais importante e gratificante, né, pra gente. É isso aí, meu irmão. Irmão, ótima noite aí, tá? Tudo de bom. Obrigado aí, presença de todos aí. Boa noite a todos também. Obrigado, Márcio. Até a Obrigado, próxima. obrigado. Obrigado, pessoal. Até a próxima. Deixa eu tirar uma foto nossa aqui. Vamos lá, deixa eu ver se eu consigo. Vai lá, porque a minha vai sair. Deixa Foi. Valeu, irmão. Valeu, presença aí, Rafa. Rafa entrou aí, ó. Doutora eu ver. Boa Rafaela noite aí, Jabua. pessoal. Boa noite, meu Tá irmão. aí. Um abraço.
Nossa parceira. Tá travando tudo aqui. Foi, Beijo. foi, foi. Abraço, valeu, querido. Tchau, tchau.